Acho que o Biden, ele tem um problema, sabe? Ele tá andando mais lentamente, ele está demorando mais para responder as coisas, possivelmente esteja pensando. Mas quem sabe da condição do Biden é o Biden. O Biden é que tem que avaliar. Se ele está bem, ele é candidato. Tudo bem, ele acha que está em condições, ótimo. Mas se ele não está, é melhor ele tomar uma decisão. O que foi chato, desagradável, é que no debate expuseram muito a fragilidade do Biden. Primeiro, do outro lado, um cidadão, sabe, mentiroso, porque disse, segundo o New York Times, contou 101 mentiras no debate, sabe? E do outro lado, o Biden, sabe, com uma certa morosidade para responder as coisas. Mas quem sabe da saúde dele é ele, não sou eu. Então, eu acho que tem que ser levado muito em conta, porque a eleição nos Estados Unidos, ela é muito importante para o resto do mundo. Não é para os Estados Unidos, é para o resto do mundo. Eu fico torcendo pelo Biden. Deus queira que ele esteja bem de saúde, Deus queira que ele possa concorrer. Senão o Partido Democrático pode indicar outra pessoa.